Rede Amigo Espírita, uma ferramenta de união, interação e divulgação do movimento espírita. Acessem www.amigoespirita.ning.com e confira nosso acervo disponível. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando. Olá, amigos da Rede Amigo Espírita e ouvintes da Web Rádio Fraternidade. É com alegria que nos encontramos aqui, mais uma vez, junto de nossa irmã Ana Jaici Guimarães. Ela que é da cidade do Rio de Janeiro e veio participar das comemorações aos 21 anos da instituição Sociedade Espírita Redenção, aqui na cidade de Buritama. Nós vamos aproveitar a presença dela para bater um papo sobre doutrina espírita. Ana, é com alegria que recebemos você aqui nesse espaço de divulgação na rede mundial de computadores. Estamos ligados com a Web Rádio Fraternidade e com a Rede Amigo Espírita. E gostaríamos que você falasse um pouco a respeito sobre essa temática que você abordou nessa comemoração do aniversário da casa, da Sociedade Espírita Redenção. Em poucas palavras, né? Falasse para os internautas sobre esse tema. É um prazer enorme também estar com vocês, poder partilhar dessa conquista que a sociedade humana está fazendo, essas possibilidades de ir tão longe de uma forma tão prática e tão objetiva. Nessa comemoração, nós procuramos fazer uma abordagem do cristianismo com Jesus. A partir dos seus primórdios, desde o advento de Jesus, o cristianismo primitivo, como ele foi vivenciado durante 300 anos depois que Jesus foi crucificado, depois o período que entrou quase que numa escuridão, num ostracismo dos sentimentos reais do cristianismo, passamos por várias transições, guerras em nome de Deus, destruição, ódios, vinganças, até o despertar de uma nova era que foi preconizada por Jesus, que foi anunciada por ele, o advento do Consolador. E aí nós fizemos uma colocação pedindo que nós, os espíritas da atualidade, buscássemos restaurar realmente o cristianismo primitivo nos moldes de Jesus, com mais fraternidade, com mais carinho, com mais solidariedade, que é muito importante para o nosso movimento. Ana, como se tornou espírita? E qual o significado do espiritismo em sua vida? A mediunidade surgiu muito cedo. Fomos acicatados pela presença de espíritos que deixavam a minha família bem atormentada, porque não havia nenhum conhecimento a respeito de espiritismo na nossa casa. Então, os acontecimentos que se davam conosco era um assombro para minha mãe. Até que, quando eu contava mais ou menos 11 anos de idade, disseram a ela que possivelmente eu seria médium e deveria ser levada a uma casa espírita. Então, nós fomos, foi na residência de um oficial do exército, lá em Campo Grande, no Mato Grosso. E então, os espíritos começaram a falar por meu intermédio e eu comecei a frequentar reuniões de mediúnicas e depois começamos a frequentar o centro, mas eu não era espírita, eu ia porque era premida pela circunstância e mamãe me levava. Eu me tornei espírita, de fato, em Araçatuba, quando eu comecei a participar da juventude espírita de Araçatuba, que se reunia lá no Centro Espírita Varas da Videira. Ali, então, eu tive contato com o Pentateuco, Allan Kardec, e com um movimento bonito de jovens que realmente se dedicavam à tarefa de estudar e de trabalhar dentro da Seara. Foi esse o meu contato. O Espiritismo, para mim, é a minha vida. Eu sou apaixonada pelo Espiritismo. Desde que eu comecei a pregar, e eu contava na ocasião 17 anos, nunca mais parei.
Nunca tive férias, nunca deixamos uma tarefa para depois. Atendemos aos pedidos dentro das nossas necessidades e das possibilidades. E uma frase do Velho Testamento ficou na minha mente: entrega a tua vida ao Senhor e confia nele. Então eu tenho entregue a minha vida ao Senhor e confio. E eu percebo ao longo da vida que os espíritos realmente tomam conta da gente. Na época em que os filhos estavam nascendo, na época em que eu tive problema de saúde muito grave, eu não recebia nenhum convite para pregar. Então há um branco na minha agenda que marca exatamente os períodos em que eu não podia aceitar um convite. Aí a confiança cresce. Entregar a vida ao Senhor e confiar nele. É o que a gente faz até hoje. Na sua opinião, Ana, qual é hoje o grande desafio do movimento espírita? O que tem faltado e o que precisamos fazer para compensar ou eliminar esta falta? Fraternidade. Eu acredito que fraternidade é uma palavra muito repetida, mas menos vivenciada. O personalismo deve ser deixado para trás, deixado de lado. Que a gente se recorde de que se existe alguma projeção em nós, que não valemos grandes coisas, é o Espiritismo quem nos confere tudo isso. Eu acho muito importante que as pessoas coloquem a doutrina no patamar que ela deve ficar e nós nos coloquemos aquém, porque essa é a nossa posição. Nós somos como criaturas que levamos em nossas mãos uma tocha acesa, mas nós não somos a luz. A gente carrega a luz, desejando que ela penetre o nosso mundo interior. Então, se o personalismo for esquecido, se nós realmente reverenciarmos Jesus e realmente respeitarmos os postulados da doutrina espírita, principalmente a mediunidade, que ela seja vista com o respeito que é necessário, não com a desvalia que existe atualmente quando as pessoas usam o nome dos espíritos com tamanho descaso que faz com que aqueles que olham de fora acreditem que o espiritismo não seja uma coisa muito séria. Então, essa seriedade, fraternidade, maior amizade entre as criaturas, essa é a maior necessidade. E a doutrina nos ensina tudo isso. O Evangelho nos ensina. E nós temos essa capacidade de querer bem, de respeitar o direito dos outros e de levantar bem alto essa luz que é o Consolador, e permitindo que essa luz que nos ilumina exteriormente desperte interiormente também. Ana, e como que você vê esse momento que está tendo agora de várias práticas que estão sendo inseridas no movimento espírita que não condiz à doutrina, e também essa avalanche de livros que muitas vezes traz coisas esdrúxulas e o pessoal tem aceitado no movimento espírita? É a pouca visão do Pentateuco. Porque se nós estudarmos o Livro dos Espíritos, nós vamos despertar em nós o bom senso para separar o que é daquilo que não é. A visão do Livro dos Médiuns, que é a parte experimental da doutrina, a parte científica da doutrina, principalmente o capítulo 20 do Livro dos Médiuns, que é quase que toda ela vertida pela visão de Erasto, do mundo espiritual, mostrando a importância da moralidade dentro, na utilização da mediunidade. E que o médium também aprenda a respeitar a mediunidade e separar aquilo que é seu daquilo que é da espiritualidade. O capítulo 20 elucida grandemente tanto aqueles que são médiuns, aqueles que pensam que são, e os outros que observam, que leem, que recebem o resultado da mediunidade, sim ou não. E essas pessoas elucidadas, elas vão separar o joio do trigo. Como diz Erasto, melhor que a gente rejeite 10 verdades do que aceite uma mentira. Então, o espírita precisa estudar.
para aprender a separar e ver o que é bom daquilo que não é. Nós vivemos num mundo conturbado. Recebemos pelos veículos de comunicações em massa, rádio, TV, jornais, internet, todos os dias muitas notícias infelizes. Vivemos uma onda em que as pessoas se encontram meio que desesperadas. A cada dia uma doença, depressão avança, mais e mais sobre as pessoas. Como lidar com tudo isso? Há que haver uma junção bem lúcida sobre a filosofia, o aspecto científico e as consequências ético-morais da doutrina espírita. A gente observa que a enfermidade maior que graça na sociedade hoje, ela é muito mais de ordem psíquica do que de ordem física. As pessoas se atormentam e adoecem com seus tormentos. E muitas vezes, com um despertar, com um atendimento fraternal, as pessoas se reerguem. A depressão hoje, como a Organização Mundial da Saúde afirmou que seria uma das 10 causas, a primeira de desencarnação entre as criaturas humanas, isso caiu como uma bomba entre as pessoas. Ficou até chique ser depressivo, né? Então as pessoas falam com tranquilidade, hoje estou com muita depressão. Às vezes a depressão é uma preguiça, é uma acomodação que o trabalho, o esforço muda. Às vezes a pessoa se senta, estou com depressão, mas se tem uma vassoura perto, varre o chão, a depressão sai. Lava roupa, passa roupa, cuida das crianças e a depressão vai embora. Então hoje as pessoas falam a respeito de depressão até de uma forma jocosa e não deveria. Porque ela, quando é verdadeira, ela pode ser de ordem emocional e pode ser de ordem física também. Então, o atendimento de terapeutas, o atendimento médico, sana uma grande parte desse aspecto depressivo. E o atendimento fraternal na casa espírita, dentro de uns moldes de respeitabilidade, também colabora, e muito, para que as pessoas aprendam a se enxergar com mais otimismo e com mais certeza de que, como filhos de Deus, herdeiros dele, nós temos poderes imensos para superarmos até mesmo as enfermidades reais, as físicas. Os problemas que a sociedade hoje enfrenta têm uma causa na desestruturação da família. O que podemos fazer para tentar melhorar a sociedade? A Federação Espírita Brasileira, não faz muito tempo, colocou para as pessoas um movimento a respeito de família. Aperte mais esse laço. O que é que está acontecendo atualmente? Eu acredito que já seja uma consequência que já está vindo desde a década de 60, quando iniciou um movimento muito grande de modificação, aquela ideia de paz e amor e de falta de responsabilidade, foi tomando conta das pessoas. A mulher ganhou o seu espaço de trabalho, mas ao invés de utilizar esse espaço de trabalho para aumentar as possibilidades de uma junção maior da família, ela começou a competir com o homem. E isso não teve uma consequência positiva. Os filhos foram ficando mais no abandono, foram sendo relegados para as escolas, que não estão estruturadas para educar crianças no sentido comportamental. Mesmo até no sentido intelectual, elas estão deixando a desejar. Ou então nas mãos de babás, de empregadas, que não têm estrutura para educar o filho dos outros, e às vezes nem os seus também. Então nós precisamos fazer uma viagem de volta à intimidade doméstica, estreitar mais os laços, acabar com as guerras internas entre marido e mulher e começar um período de vivência da ética da alteridade, conviver com as diferenças. Eu não sou igual ao meu marido, ele não é igual a mim. Ele tem aspectos de caráter e eu tenho outros que às vezes não se engancham.
Mas com o conhecimento espírita, eu sei que a reencarnação me coloca na situação de superar os empeços, superar os impedimentos e construir um lar bem formado. Então, eu acredito que se a gente vai se esforçar lembrando que o casamento é um compromisso, é uma sociedade que se estabelece principalmente dentro de princípios de responsabilidade e de respeito, vai diminuir a infidelidade conjugal, vai diminuir o chamado desamor que chega, porque em realidade ninguém casa amando. A gente não sabe o que é amar ainda, porque quem ama não maltrata, quem ama não machuca, quem ama não magoa, não faz chorar, não destrói a paz da criatura. Então, nós nos casamos para nos reajustarmos. Unimos-nos aos inimigos, aos comparsas do passado, para estruturarmos bases de verdadeira amizade, de verdadeira compreensão. E com esse esforço que a gente vai fazer para querer bem o companheiro ou a companheira, nós vamos nos esforçar também para compreender os nossos filhos. Almas que vêm, também componente do mesmo grupo social de recuperação moral, nós vamos aprender também a educá-los, a conduzi-los. Porque hoje nós vamos observar que a sociedade que antigamente era acicatada por aqueles de baixa renda, pelos favelados, pelos atormentados, infelizes, eles vinham para nos atacar? Hoje não. Quem vem e nos ataca e agride e mata são jovens da classe média, jovens da classe alta. E os tormentos dos vícios que estão assolando nessa sociedade infanto-juvenil é muito sério. Então hoje a gente vê que o ministro da Assistência Social vem à televisão para dizer que dentro de 50 anos o Brasil será um país de velhos. Isso já aconteceu na Europa, está acontecendo aqui e está acontecendo na China também. A China hoje está incentivando os casais a terem dois filhos. Antigamente era só um, por causa da explosão demográfica. Agora dois filhos. E o Brasil, por que é que a sociedade infanto-juvenil está diminuindo no Brasil? Não é só porque as mulheres estão deixando de ter filhos. Isso também é um caso. Mas é mais porque os vícios, as drogas de todos os matizes está destruindo essa sociedade infanto-juvenil. Durante esse período de feriadão que houve, o número de mortes só no estado de Minas Gerais, 33 casos de morte. Meu Deus, desses 33, todos eram jovens de 25 anos para baixo. O mais velho tinha 33 anos, só um. Mas meninos de 25 para baixo. E então o ministro dizendo, né? Hoje, aqueles que têm a longevidade e estão na dependência da assistência do governo, está em número crescente, enquanto que aqueles que contribuem com a assistência do governo está diminuindo. Porque a juventude, meu Deus do céu, está morrendo. Levados por quê? Pelos excessos de drogas, pela violência do trânsito e vai por aí afora. Um policial amigo nosso disse assim, você durante, digamos assim, um mês, você tem 10 casos de óbito, 9 é de jovens, 1 é de adulto, de ancião, que já está no tempo de desencarnar mesmo. Então, isso tem que ser repensado. E onde nós vamos colocar, computar a responsabilidade? No lar. No lar que manda crianças para a escola, crianças que agridem os professores, porque não recebem a educação dentro do lar. Agridem os professores e têm o respaldo de seus pais, que também não são aptos para educar. E aí a gente vai ver que o Espiritismo pode mudar tudo isso. Porque se na escola de educação espírita, dentro da casa espírita, além de dar as noções da doutrina, nós dermos também noções comportamentais para as nossas crianças, preparando-as para entrar no contexto social, nós vamos construir uma sociedade melhor.
É claro que nós vamos dizer que isso seria o trabalho de uma andorinha para fazer um verão. Mas uma andorinha trabalhando de verdade, ela pode amparar outras e mais outras. E aí nós vamos formar a sociedade. Então, se os espíritas pararem de disputar entre si e resolver estabelecer um mundo de fraternidade, vai haver uma mudança boa. Temos certeza disso. Então, a gente vê que qual a importância da evangelização nisso aí? É muito importante, né? Muito. Muito se os evangelizadores tiverem conhecimento real da doutrina para ensinar as crianças, passar para elas. Porque não faz muito tempo eu ouvi e ouvi outras vezes as pessoas dizerem que o jovem não gosta de estudar e que as crianças não entendem os princípios da doutrina. Isto não é verdade. Hoje nós estamos nos defrontando com crianças inteligentíssimas, crianças que já não aceitam respostas simplistas. Elas querem um esclarecimento real, verdadeiro. Elas entendem perfeitamente o que é o nascimento, a vida, a desencarnação, o mundo espiritual. Elas entendem. O meu netinho, pequenininho, ele chegou para mim e disse assim: vovó, quando você desencarnar, eu posso mudar de time? Eu disse: por quê, meu filho? Eu sou torcedor do Vasco, porque você gosta do Vasco da Gama. Mas eu queria torcer pelo Brasil. Eu posso trocar depois que você desencarnar? Quer dizer, a visão dele. Ele não tem medo de desencarnação. Ele não acha que é uma coisa terrível. O vovô desencarnou, mas o vovô está no mundo espiritual. E ele pode voltar para ajudar a gente. Depois a gente vai se encontrar com ele. Com naturalidade. Sentem saudade, mas não tem desespero. Então isso precisa ser passado para as crianças. Como se deixa? Sem enganar. Ensinar realmente o que é Deus, o que é o Espírito, o que é o fenômeno do nascimento, o fenômeno da morte. Tudo com clareza, com atualidade, que as crianças entendem e isso vai formar espíritas mais conscientes. O que é a humanidade, o intercâmbio com o mundo espiritual, elas entendem. E isso é muito bom. Se a casa espírita estiver preparada para isso e os que trabalham como monitores na educação espírita tiverem conhecimento, então as nossas crianças vão ser mais seguras e a fé vai ser mais bonita e mais granítica. Mas não basta só conhecimento, né? Tem que ter um pouco de tato com as crianças, amor, dedicação. É claro, mas o Espiritismo dá isso. Para quem ensina, ele dá isso. A gente falar com conhecimento. Antônio Vieira dizia assim: por que será que no passado poucos convertiam tantos e hoje tantos convertem tão poucos? É uma visão bem interessante. No passado foram poucos os cristãos que saíram pregando o cristianismo e houve conversão em grande quantidade. A gente vê quantos foram para o circo cantando, esperançosos na certeza da presença de Jesus. E hoje nós somos muitos pregando. E, no entanto, o conhecimento da doutrina é muito pouco ainda. Porque as pessoas, às vezes, falam daquilo que não conhecem. Quando a gente assumir uma tribuna, vamos falar, mas falar daquilo que a gente sabe, daquilo que a gente conhece. Mesmo quando há os recursos, que hoje são muitos, para as exposições, que a gente não deixe a cultura lá no projetor, que a gente coloque a cultura no cérebro, na cabeça, coloque essa cultura no coração e utilize os recursos apenas para despertar aqueles que adormecem, como um recurso, não como a base do conhecimento. Se a máquina não funciona, não tem palestra, porque a pessoa também não está preparada para isso. Então, quando você fala daquilo que você não conhece, você não ama. E se você não ama, a exposição não é lúcida e não toca a sensibilidade dos que ouvem. Quando você fala daquilo que você conhece, você ama e a plateia sente isso e assimila. É isso que o educador das crianças precisa saber. Uma grande dica, hein? Para quem está iniciando. Ana, já que você tocou no assunto de violência anteriormente,
Queria que você falasse aquele caso recentemente que aconteceu no Rio de Janeiro. Lamentável, né? O fato do estudante que adentrou a escola e atirou nas crianças, levando inúmeras mortes, e igualmente a dele mesmo, né? Qual a visão da doutrina espírita sobre essa questão e qual o posicionamento do espírita diante das questões como essa? O que nós, integrantes da sociedade, podemos fazer? Esse moço representa a consequência do descaso social. A consequência da falta de amparo que as nossas crianças hoje têm. Quando a própria sociedade, o policiamento, começa a chamar a atenção dos pais para o caso de agressão de crianças a outras crianças dentro da escola, dizendo que os pais serão responsabilizados pela agressão que um filho fizer a outro, a um colega. Então a gente vê que a própria sociedade está sentindo o descaso familiar. Quando ocorreu esses acontecimentos e a sociedade toda crucificou aquele rapaz, inclusive na nossa casa as pessoas discutindo o caso e dizendo, né, teve um rapaz que chegou a dizer assim, poxa, o Brasil precisava ter pena de morte. E eu falei, para quê, meu filho? A pena de vida não é tão difícil? É tão complicada que o moço fugiu da vida. Porque a pena de vida é complicado. Agora, esse moço é um produto do abandono social. Porque se a própria família tivesse observado melhor, veria as marcas depressivas no menino. Então ele foi o fruto de uma escola permissiva, onde ele era chincalhado pelos seus colegas e não encontrava respaldo de ninguém. Aquilo foi se introjetando nele. Já era uma alma enferma, então a consequência foi a loucura e a violência. Então a nossa atitude na nossa casa espírita foi de orar por ele. Orar pedindo os recursos divinos e da espiritualidade para que ele fosse amparado. Porque ele é a consequência social. Porque ele entrou numa escola e atirou nas crianças, a população toda esqueceu dos assaltos na rua onde as vidas são roubadas. A sociedade esqueceu de quantas desencarnações ocorrem em quantidade pela violência da sociedade. Por que crucificar um só? Então vamos crucificar todos nós. Porque ele é o retrato daquilo que nós estamos jogando na rua. Lançando na rua. A gente entra num ônibus, eu, por exemplo, não gosto de entrar no ônibus por volta de 11 horas até 1 hora da tarde, porque quando as crianças que saem da escola entram no ônibus, a gente se prepara para tudo, para se defender. São crianças alucinadas, produto do esquecimento social, da decadência familiar. Então a coisa é de base, é de raiz. Ao invés de crucificar, vamos educar, vamos trabalhar com amor, vamos dar uma assistência melhor. Durante muitos anos eu falei nos presídios do Rio de Janeiro, mormente no presídio de Água Santa, onde vão criminosos de alta periculosidade e jovens, muito jovens. Então a gente teve a oportunidade de conversar. O que foi que eu enxerguei naqueles moços perigosos? Crianças que quando a gente abraçava choravam, necessitados de abraços de mãe. Meu Deus, quando apresentaram aqueles meninos da favela já dentro do crime, aquela coisa toda, os falcões, meu Deus do céu. Eram meninos que não tinham referencial paterno. Tinha apenas o referencial materno. Então, quando perguntava, um menino de 12 anos que já era pai. E o seu filho? É problema meu. Quer dizer, pai não significa nada. Então, como o pai dele nunca apareceu, ele nunca soube quem era o pai, ele também não tinha obrigação nenhuma com os filhos. Esse produto social de uma sociedade que está esquecendo os princípios da educação.
Um governo que está esquecendo as escolas. As escolas, como os hospitais também, estão abandonados. Então precisava uma reciclagem total. E o espírita pode contribuir com isso. Perfeitamente pode. Porque o espiritismo é uma religião de ordem social também. Moral e social. As consequências ético-morais. É a ética e o comportamento. A moralidade. A gente pode vivenciar isso e mudar. A gente pode mudar. Basta que a gente queira e se esforce. É verdade. E quanto a... qual a importância da divulgação espírita? Quando bem feita, ela toca realmente a alma e desperta na criatura a vontade de ser bom. Então, quando a gente ouve Divaldo Franco, como eu ouvi na flor da minha juventude, eu me apaixonei pelo espiritismo, pela voz do Divaldo Franco e uma vontade muito grande de também, como ele, tocar a alma das pessoas. Tive esse sonho. E como eu, vários outros companheiros tiveram o mesmo sonho, que continua sendo despertado pela voz de Divaldo Franco. Então a gente não pode ter um Divaldo, a gente tem que ter um monte, uma porção de pessoas que, como ele, levem o trabalho realizado no cotidiano, a ética vivenciada, realmente um comportamento ilibado, que dispensa adjetivos, uma figura ímpar. Então a gente precisa, na época da nossa juventude, muitos jovens foram despertados para o trabalho da pregação. Foram poucos os que perseveraram. Mas a vida é assim. E Divaldo, que completou dia 5 agora, 84 anos e 64 anos de oratória. É verdade. E continua ímpar. Com certeza. É, Ana, muitas pessoas estão nos acompanhando e gostariam também de poder ter explanações em suas cidades, exposições, né, doutrinárias. Como elas devem fazer para contatar você e ter essa oportunidade em suas casas, com suas palestras? Pelo e-mail, anaguimarães2010, tudo junto, @gmail.com. E a gente, tendo oportunidade e se a agenda estiver livre, teremos prazer em atender. Coisa que está sempre cheia, né, Ana? Um pouquinho. É, nós temos uma pergunta aqui, que a gente recebe diariamente muitas manifestações. Não só, acho que na Rádio Fraternidade, como também na Rede Amigo Espírita. De internautas e ouvintes, né, que diante de provas da vida, eles vêm pedindo ajuda. Muitos estão com o lar desestruturado, algumas vezes pensando em suicídio, né, com muitos problemas de família, muitas dores. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem a esses internautas que nos acompanham agora. O lar é o sublime reduto de redenção humana. É um trabalho de Deus a benefício dos seus filhos. A visão divina ouve por bem reagrupar os desafetos do ontem para que dentro da estreiteza do lar, do cadinho doméstico, aprendessem a conviver entre si e a se querer bem. Existem laços que são indestrutíveis dentro de nós, que muitas vezes a gente se esquece dele, mas eles perseveram, eles continuam e a gente retorna. Nós vivemos sob a lei da ação e da reação. Aquilo que jogamos na terra e que vai medrar mais além, nós vamos retornar e temos que recolher. Paulo já dizia isso. A semeadura é facultativa, a gente semeia o que quiser. Agora a colheita é obrigatória. Ninguém sofre se não está fazendo jus a esse testemunho. E sofrer é um verbo que está bem entronizado em nós para que a gente decodifique esse verbo. Então, que para muita gente, o sofrimento é uma coisa terrível, para outras pessoas é uma oportunidade...
É uma oportunidade de testemunho que não maltrata tanto assim. E a pessoa vai superando. Então é uma questão de foro íntimo, da gente aprender. E se dentro do lar existe desencontro, ao invés de nós apontarmos o dedo para outra pessoa e dizer que a culpa é da outra pessoa, por que não a gente pensar onde foi que eu errei? O que é que eu posso consertar em mim? O ditado popular diz: quando um não quer, dois não brigam. E a música popular diz, né? A gente briga e diz tanta coisa que não quer dizer. Educação, então, é uma coisa boa para a convivência no lar. Que a gente reclame menos e trabalhe mais. Que a gente reclame menos e se esforce mais para consertar as coisas que não estão indo corretamente. Diante das enfermidades, vamos nos recordar da agressão que a gente impõe ao corpo físico. Houve um sociólogo estudioso do comportamento humano que disse assim: as pessoas estão muito preocupadas com as crianças que estão morrendo de fome, crianças que morrem por falta de alimentação, e estão se esquecendo de que atualmente tem muito mais gente morrendo por excesso de alimentação. Olha que visão que a gente não teve ainda. Tem muito mais gente morrendo pelo excesso, a obesidade mórbida, as inflamações intestinais, os desníveis gástricos, os comprometimentos do corpo pelo excesso de comida. Uma quantidade de comprometimentos que a gente não observa. Você vê quanta gente cortando o estômago e o intestino para poder emagrecer. Por que não comer menos? Então, a educação, a reeducação das pessoas. E uma preocupação para com isso também. Porque as pessoas agora querem ter menos filhos para poder dar um pouco mais aos filhos. Então, dá muito arroz, feijão, carne, etc, etc. Por que não ter mais filhos magrinhos e saudáveis e que a gente vai educando? Como educavam antigamente aqueles que tinham 10, 12 filhos e conseguiam educar todos, alimentar a todos e não havia o problema da obesidade. Ana, tem mais alguma coisa que você queira colocar? Os meus votos de que os companheiros que nos ouvem ouçam com carinho, com atenção e não vejam nunca em nossas palavras nenhum tipo de agressividade. O objetivo é sempre elucidar, é sempre esclarecer. Não temos nenhum pensamento de que sejamos donos da verdade. Mas a verdade vai chegando paulatinamente para todos nós. Que a gente pare um pouco, pense um pouco mais, ame um pouco mais e sejamos um tanto mais solidários. Fraternidade é uma palavra linda. E fica mais bonita quando ela é vivenciada. Muita paz para todos e muito obrigada. Eu que agradeço. Conversamos aqui com a expositora Ana Jaici Guimarães, na cidade do Rio de Janeiro. Eu, José Aparecido, diretamente da cidade de Buritama, São Paulo, para a Web Rádio Fraternidade e Rede Amiga Espírita. Obrigado, Ana. Muita paz. O nosso abraço, o nosso carinho. Obrigada. Rede Amigo Espírita, uma ferramenta de união, interação e divulgação do movimento espírita. Acessem www.amigoespirita.ning.com e confira nosso acervo disponível. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando.